98 agentes prisionais, estagiários das ilhas de Santiago, São Vicente, Santo Antão, Sal e Fogo, decidiram realizar uma manifestação pacífica no dia 16 deste mês, seguida de uma greve por tempo indeterminado, cujo início está marcado para 22 de outubro. Exigem a sua nomeação, já que estão há muito tempo em estágio probatório e querem ver seus contratos de trabalho. Para piorar a situação, estão há 43 dias sem receber o subsídio de 25 mil escudos a quem tem direito mensalmente, conforme conta o SIACSA. Segundo o SIACSA, 98 agentes prisionais estagiários que estão desde 2020 em estágio ainda não viram a sua nomeação publicada no boletim oficial, nem viram a cópia dos contratos e ainda por cima estão há 43 dias sem receber o subsídio de estágio, um subsídio de 25 mil escudos que mal dá para suprir as necessidades familiares, sublinha o sindicato. A queixa fundamental nesse momento é a nomeação na carreira profissional, para saírem desse valor de 25 mil escudos que recebem em termos de subsídio, para passarem a receber um salário condigno para viverem com os seus familiares. Essa função devia terminar no decurso de um ano e já ultrapassou, portanto, 2024 anos. Desde 2020. É demais para uma formação só. Não se pode admitir que uma formação tenha esse tempo todo. E depois, com prejuízos manifestos para os trabalhadores. A tutela está a dizer que, infelizmente, há que concluir o estágio probatório. Sendo certo que o estágio probatório já tinha sido feito, só que alguém não acompanhou a avaliação desses agentes. E daí retomaram novamente, através do sindicato, o nosso sindicato, através de um memorando de entendimento, começaram um novo estágio em janeiro deste ano para terminar em dezembro. O estágio termina em dezembro, mas a nomeação desses agentes já devia estar pronta agora em outubro, refere o SIACSA. É neste contexto de frustração e de ansiedade que estes agentes prisionais, estagiários, foram convocados para a marcha a nível nacional, que será realizada no dia 14 deste mês para celebrar a Semana da Justiça. Mas consideram que não estão reunidas as condições psicológicas nem físicas para tal e decidiram realizar uma manifestação pacífica e uma greve por tempo indeterminado, afirma o SIACSA. Senhora Ministra, essas situações são complicadas e com fome não se pode marchar. É assim que os agentes prisionais estagiários das cadeias de São Martim, da Ribeirinha, de Santo Antão, do Sal e da Ilha do Fogo decidiram partir por uma manifestação pacífica até lugar no dia 16 do corrente mês de outubro, seguido de uma greve por tempo indeterminado no dia 22 do mesmo mês, enquanto não houver a nomeação dos citados agentes prisionais. A convocação para a marcha contém ameaças para quem não participar, denuncia o sindicato, que dá conta que as notas da manifestação pacífica e da greve já foram encaminhadas a quem de direito.